E é porque nem empanei na farinha de rosca, né? Que aqui em casa não tinha e eu queria fazer assim mesmo, então vai ser feito assim mesmo. Mas fica uma delícia, gente. Muito gostoso e fácil de fazer, né? Bem simples. E esse é o resultado final da nossa receita de hoje. Que delícia de salgado, viu? Façam aí, me contem nos comentários se deu certo. Se tiver alguma dúvida, deixa aqui também. E se tiver sugestões, deixa aqui também. Um forte abraço para todos, deixa seu like,